pior coisa que tem nessa vida é você sentir que tá sendo perseguida. É horrível você saber que tem alguma pessoa atrás de você, só que você não sabe aonde. Quando eu encontrei com a Carol, eu fiquei mais aliviada. Porque quando a gente está desesperada, é bom a gente encontrar alguma pessoa para dividir o desespero. Ela era a pessoa certa para isso. Olga, você conhece um lugar onde ela com certeza não vai achar a gente? Lá atrás. Eu sei um lugar muito ótimo pra gente se esconder. Eu também tô com muito medo. Mas lá é o lugar onde eu se escondi. Ela quase me achou. Mas eu sei um lugar lá. Vamos. Mas é aí? Nesse lugar sombrio, eu tenho medo, Olga! Eu também tenho medo, mas eu tenho mais medo dela pegar a gente do que a gente entrar aqui. Me fala! É mesmo. Vem logo! Peraí, eu ouvi um barulho. Volta. Onde que você tava? Eu tava no corredor sinistro, eu ouvi um barulho e saí correndo. Você também? Você também o quê? Você também tava no corredor sinistro? Tava, eu ouvi um barulho e vim correndo pra cá com muito medo. Você também ouviu o barulho? Claro, por isso que eu saí correndo. Será que é aquele barulho que a gente tinha ouvido quando eu ouvi era você e quando você ouviu era eu? Então vamos voltar pro corredor sinistro. Não, ela já deve saber que queria o esconderijo da gente, porque eu fiquei muito tempo lá. Eu também. A gente tem que ir pra lá, pra aquela ponte. Gente, vamos? Ainda bem que a gente encontrou o Luiz. Ele levou a gente para um lugar muito mais seguro. O problema é que a gente ouvia barulho o tempo todo. E eu achei até aquela cobra. Thank you.
De tanto correr, eu senti que precisava de 3 pulmões. Mas eu só tenho 2, então eu não ia aguentar. Eu tive que parar. Ah, peguei você. De tão cansada que eu estava, não lhe sobrava fôlego nem para terminar de narrar essa história. Por isso vocês estão me ouvindo. Depois de passarem horas brincando de polícia ladrão, Anitta capturou todos os seus colegas. Tá fazendo o que de errado? Vai falando! Vai, vai! Vou levar você pra delegacia. Tô vendendo só peixe. Que é esse peixinho aí? Ai, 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 ai! Eles estavam cansados de brincar. E não por causa da brincadeira, mas sim de tanto correr. Vamos, vamos, vamos! Vai! Um chuveirinho na frente, vai! Gente, eu não quero mais brincar de polícia ladrão. Tô cansada. Vamos brincar de outra coisa? Ah, então vocês querem brincar do quê, então? Mesmo depois de algemados, ainda encontraram forças pra fugir. É claro, um pra cada lado. Aqui você me deu o livro que eu encontrei seu marcador de página. Nossa, claro! Entra, gente, entra! Como é que você descobriu onde eu morava? É que eu tava lá na rua, aí eu te vi entrando nesse prédio. Eu fiquei gritando, Marcela, Marcela, Marcela! Só que eu acho que você não me ouviu pros barulhos dos carros e dos ônibus. Aí eu vim até aqui, falei com o porteiro, perguntei onde que morava uma escritora chamada Marcela. Eu trouxe o livro e a mostrei pra ele. Ele disse que você morava aqui no 6º andar. Aí ele me falou o número do apartamento e aí eu vim aqui te visitar. Nossa, eu nem sabia que eu era a única escritora do prédio. Senta aí. E aí, o que que vocês me contam? Ai, aconteceu tanta coisa depois que você me falou sobre que você escrevia livros, me deu mais emoção. E aconteceu muita coisa, né, Carol? Quê? O que que eu fiz? Não, Carol, o negócio do sonho. Que sonho? Que legal. Quero saber todas as novidades. Sua e sua também. E vocês já comeram alguma coisa? Ah, Anitta, eu não tô com fome de nada. Ah, eu aceito um cafezinho, um pãozinho, se tiver. Olha, gente, cafezinho não tem porque eu não tomo muito café. Mas que tal um chocolate quente? E eu vou buscar pão rapidinho pra gente na padaria. Pode ser? Ah, tudo bem, tá bom. Então tá bom. Tchauzinho, meninas. Tchau, tchau. Até daqui a pouco. Por que que você aceitou? Ué, como assim? Porque eu aceitei. Porque eu tô com fome, né? Sempre é bom um cafezinho. Anitta, a minha mãe falou que criança não pode tomar café. Ah, mas ela disse que não ia dar café porque ela não toma. É da chocolate quente. Mas café mesmo é um modo assim, de dizer. Mas mesmo assim. Café é um modo de dizer, tomar café da tarde. Por que que essa casa é tão estranha assim? Porque, minha filha, é uma casa de uma escritora. Escritora tem que ter coisa inventada, coisas legais. É super irada, sabe? A casa dela é tipo um faz de conta. Mas e se ela for uma bruxa contemporânea? Bruxa com quê? Bruxa contemporânea. Uma bruxa moderna. Ai, Carol, que bobagem. Na onde que você tirou essa ideia que ela é uma bruxa? É uma escritora. É, mas ela escreve livro com lobisomem. E lobisomem e bruxa, ó. Nossa, meu, como você é ingrata. A gente tá numa casa de uma escritora maravilhosa como essa e você tá falando merda dela? De onde que você tirou que tem alguma coisa aqui que dá medo? Devia ter trazido luz. Anitta, não fica tentando me provocar, porque eu não tenho ciúmes de você com Luiz. E outra, o que que você acha que é aquilo dali, olha? Ué, aquilo ali é um mobile. O que que você acha que é? É enfeite de casa. De qualquer uma. Mas e se ela tiver feito um feitiço com pessoas e diminuído
as pessoas do tamanho de um boneco de palha e ter colocado como enfeite de sala. Carol, sabe o que eu acho? Que você devia ser uma escritora, porque sua cabeça, ela é muito criativa. Inventa coisas que nem é verdade. Aquilo ali é um bonequinho só de enfeitar a casa. Não é nada pessoa morta, não. Mas e essas bonequinhas atrás de você? Ué, brinquedo. Nossa, que bonequinhas lindas, olha. Olha essa daqui. Dun, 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 dun. Olha essa gigante aqui, ó. Olá, meu nome é Maria de Lourdes. Eu sou da África. Anitta. Eu sei fazer coisas que vocês não Anitta. Sabem, sabia? Tira essa boneca de perto de mim. Ó, fala a verdade, elas não são lindas? Não são lindas? Não são lindas? Por que que elas são assim? De panos pretos? Carol, acho que você agora tá sendo racista, tá? O que que é racista? Racista, entre muitas coisas, só quer brincar com boneca branca. Quer brincar com essa daqui, é? Quer? Eu não quero brincar com nenhuma. Sabe por quê? Porque eu acho que essas bonecas são pessoas que foram transformadas em bonecas. Sim, sou eu, Maria de Lourdes. Fui equivocada nesse corpo. Oh. Ai, Anitta, para. Vai cagar. Nossa, Carol, como você é intuitiva. Tô com mesmo com vontade de fazer cocô. Ai, ai, peraí. Cuida das bonecas, elas vão te pegar. Não, Anitta, você vai me deixar sozinha. Ai, e agora? Não, não quero ficar. Não quero. Fechada? Por que que a cortina tá se mexendo? Ai, meu Deus, que medo. Caveira. E aí, tudo bem? Anitta, aconteceram algumas coisas estranhas enquanto você estava fora. Ai, Carol, que bobagem. Eu estava aqui com você, só estava no banheiro. Anitta, eu vou te falar um negócio agora. Ela pode estar mentindo pra você. Aceita isso. Vocês lembram quando vocês diziam que eu era mentirosa?
Ela também é. Ela é uma inventadora de histórias. Anitta, quando a gente chegou aqui, o que que ela perguntou pra gente? Se a gente queria comida. E eu aceitei. Você lembra quando ela falou que não tomava café? E daí? Que ela não toma café? Anitta, é sério que eu vou te falar. Se ela não tomasse de verdade café, como que ela ia ter aquilo na casa dela? Ai, alguém deu pra ela. Às vezes você fica inventando cada coisa. Ela pode ter ido num negócio de café, um chá de café. Ela não bebeu café, bebeu leite. E aí deram isso pra ela de lembrancinha. Calma. Você é uma criança muito criativa. O problema é que você não sabe usar sua criatividade. Você deixa o seu medo te controlar. Aí todas essas ideias que você tem são todas de medrosa. Olha o pão, gente. Quem quer passar manteiga? Olha aí, Anitta. O que você tá cochichando? Já sei. Você prefere geleia? Não. Não vou comer nada, não. Bom, vou preparando lá. Eu sei que essa geleia é feita com sangue de criança. Sangue de qual criança, minha filha? Eu não sei de qual criança. Como eu vou saber? Chocolate quente. Quem quer azul ou a branquinha? Eu quero azul. Eu quero a rosa. A imaginação é um baú gigante que mora dentro da nossa cabeça. Se sua cabeça está muito acostumada a sentir medo, as histórias que você inventa são sempre de medo. Se a sua vida sempre é alegre e baseada no sorriso, suas histórias sempre vão ser mais felizes.